Fala galera, tudo bem? Aqui é Gia, aqui com o Roberto da Tactical Weapons. Fala aí, pessoal, beleza? Obrigado de novo, porque ele está Imagina, que é disponibilizando isso? algumas armas aqui. E atendendo a pedidos, nós vamos fazer hoje um vídeo sobre os modelos tradicionais da Beretta, dos mais antigos até os mais modernos, e uma opção nacional aí no Brasil, tá? A galera quer muito saber sobre o modelo clássico 92 M9. E aí a gente tem a maioria deles aqui, né? Não tem todos, mas a maioria. A maioria os mais, vamos dizer assim, os mais clássicos estão aqui, né? É, isso E aí. esse que Mais é o moderno mais que o moderno pessoal. hoje, né? Que o pessoal É bonito pra comprando caralho essa arma. bastante essa Cara, arma. A muito gente está bonito. exportando muito para o Brasil, né? E vendendo aqui, obviamente, dentro do mercado americano também. Sim. Ela existe na cor preta também, a black, tá? Essa daqui é Mas a A3? existe, existe. Mas, cara, quase ninguém pede a Black. Todo mundo quer a FD. É bonito. É muito bonito, É bonito. realmente é bonito. Então, quando você quiser me cortar, você me corta, Não, tá? imagina, manda bala. Modelo classicão dela, na verdade, é esse aqui. É a PT. No... Ah, PT. É 92. A Beretta 92. Beleza, 92. Né? Que é FS. FS, preta. Não tem trilho tático, tá? Carregador de 15 de capacidade. Eu já fiz um review dessa arma da M9, é a mesma É coisa, igual, tá? idêntico. Mas essa aqui é feita na Itália, tá? Eu acho que esse modelo, esse estilo de Beretta, de arma, é uma das armas mais bonitas que existe. A 1911 e esse modelo de arma São clássicas, né? São são, clássicas. pô, é muito bonita. Você reconhece na hora quando você vê essa arma. Tem vários clones de vários países, mas essa aqui é a italiana, é o modelo 92, né? A mira da italiana é 2-3 pontos, né? Exato. E, pô, é uma puta arma. É tanto que foi adotada aqui no exército americano com a designação M9, tá? Que é essa aqui. Essa aqui é minha. Eu já fiz o review, tá no canal. Isso. As únicas diferenças da a 92 para M9 são a mira. Não sei se você quer dar um close na mira aqui. A da direita aqui é a M9. Ela tem aqui o ponto, só um ponto branco no ponto branco. Tá? Da massa para alça. É um ponto branco no ponto branco. E da esquerda é a 92. Tem os três pontos. Na realidade, essa daqui é o modelo civil, né? Isso. E essa é o modelo militar, Isso aí. o M9. A outra diferença que ela tem é aqui no nas talas da empunhadura, essa aqui tem esse tipo de parafuso e essa tem esse tipo de parafuso. Uma é Allen e outra é. Como é que chama Parafuso essa? normal, né? É, Não sei o nome dela. esqueci o nome. A diferença é essa, tá? Então, se você quer comprar uma arma feita para o exército americano, porque você é colecionador, Legal, é a bacana. M9 é legal, feita nos Estados Unidos, a outra é feita na Itália. Eu prefiro a feita na Itália. Mas, porque é aquele negócio, é feito da Beretta, você compra uma arma feita nos Estados Unidos, sei lá. Mas eu compraria as duas, se fosse comprar uma. Exatamente. Mas, assim, isso aqui é o modelo clássico, tá? Aí eles deram com o passar do tempo, me interrompe a hora que você quiser de novo. Não, tranquilo. Eles falaram, pô, tá, a gente precisa dar uma melhorada nisso daqui, porque tem arma com mais capacidade, tem... Agora... O emprego de novos acessórios, né? Exatamente. Aí eles fizeram a A1. É a 92A1, isso aqui. Exato. É isso? Essa daqui, né, Isso. com algumas mudanças, vai. O que que eles fizeram? Vai lá. Então, CBA. eles fizeram aqui, na realidade, você consegue pegar aqui? Essa daqui é a 92FS e essa daqui é a 92A1. Na realidade, duas grandes diferenças, três na realidade, né? Ela tem o rail aqui embaixo para que você possa colocar lanterna, laser ou qualquer coisa assim. Fala em português, o guarda-mato. Guarda-mato, isso. Guarda-mato, ele é arredondado ao invés do clássico, né? Um meio L, né? Ele é arredondado e ele tem um carregador. Ele vem com um carregador de 17 munições, tá? Ele vem com, na realidade, esse modelo vem com 3 mags de 17.17, Que a original né? tinha 15. Exato. Esse daqui Isso. 15, 15, esse 17, É. tá?
É basicamente isso. Basicamente, tá? Isso. O sistema de miras é 3 dot sights, né? Que a gente chama, não é night sights. É 3 dot sights, são só os três pontinhos, né? Uh-huh. Você consegue enxergar aqui os três pontos, né? E é isso, elas aqui são... Aqui em cima tem algumas outras diferencinhas. Aqui em cima é um pouco mais aquadrado, aqui é mais arredondado na antiga. É, isso. Mas você vai ver algumas mudanças. Pequenas mudanças, internamente ela não tem mudança. Tá? Mas assim, é mais moderno. É mais moderno, exato. Cabe precisa mais munição e tem o trilho, que eu acho que o principal é esse trilho. É, eu acho que é eles quiseram, acho que a mudança partiu do trilho pro resto. Isso. Entendeu? E aí você tem uma que é um tesão, vem nessa caixa, é bonita pra caraca. Essa daqui é uma M9A3, né? Uhum. Como eu já tinha dito, ela vem em duas cores, ela tem na Black e tem na FDI, mas essa é a mais vendida, assim, de longe. Eu vendo, sei lá, 20 dessas daqui pra vender uma da Black. Uhum. Né? Tem uma verde também. Tem uma verde? Ah, existe uma verde. Aliás, nós já vendemos a verde. Nós temos. Eu tenho, mas obviamente tá na exportação, não tem como pegar. Uhum. Mas assim, não é uma arma assim que você compra que o cara, o americano quer. Não, ele quer essa daqui. Ele quer a FDI. Essa é o que todo mundo quer. Isso aqui não falta na loja porque todo mundo quer. Isso. Então, o que ela tem? Eu acho que assim, essa daqui ela. Já vem com 3 mags de 17, né? O acabamento é diferente. O acabamento do mag é muito bacana. Ele é meio acetinado. Não sei se dá pra vocês verem. Uh-huh. Né? Eu escutei que eles fizeram essa diferença de acabamento por causa do uso no deserto. No deserto. E esse daqui não era muito bom. E esse daí o mag não dava tanto problema pode no ser. Deserto. Pode ser, não sei. Mas pode ser. E aí você tem a rosca, né? Aqui a gente usa... O supressor, né? Aqui a gente tem como usar, então eles já fizeram para isso, e que foi para o emprego militar, na realidade, que eles fizeram, né? Desenvolveram. Ela vem com night sights, tá? Original. Uhum. Tá? Isso é bem legal. Isso é bem uma grande mudança. Grande mudança. Né? Para melhor. É. Para melhor. Ela, na parte de baixo, você vai ver que ela já vem com o rail também, né? Que é um pouco maior do que o anterior. É um pouquinho maior. Mais pontos. Com 3 pontos e a outra vem com 2. Uhum. E mais duas outras coisas que pra mim foram fundamentais nessa arma. O grip dela é totalmente diferente do grip da 92. Deixa eu pegar até a outra que é melhor. Uhum. Só pra que vocês tenham uma ideia. Ah, não tem grip. Ramp atrás. Ela é reta, ela é como se fosse uma 1911, não arredondada como a anterior, né? Pô, isso é legal. Isso tá fazendo uma diferença de empunhadura muito, muito bacana. Sim. Né? E aí você tem. Obrigado. E aí você tem uma outra coisa que pra mim foi fundamental nela: a parte do gatilho em si. Ela, na ação dupla, muito, muito macia, muito mais do que as outras. Esquece tudo que vocês já viram. Na ação simples, não preciso nem falar mais nada, é normal. Mas na ação dupla, o gatilho dela é muito macio, muito diferente da outra. E o mag release é um pouquinho maior também. O mag release é maior. É mais fácil de se acionar. Exato, tinha esquecido de comentar sobre isso. Essa daqui, ela veio, eu escutei isso também, eu li isso, que ela, a Beretta estava tentando que o governo americano não fizesse a concorrência para trocar as armas, então eles fizeram essas melhorias com base nas guerras do Iraque, né? A gente precisa usar supressor, precisa ter um magazine, precisa ser melhor no funcionamento com areia, então... Isso é uma arma superior à anterior. Sim. E a anterior também é boa pra caramba, tá? Não, é boa pra caramba. Cara, não sei se você já viu uma reportagem. Tem vários, né? Tem até um distribuidor aqui nos Estados Unidos. Uh-huh. Class Firearms. Ah, sim, eu conheço. Porra, mas eles trouxeram da Itália. Armas dos anos 70. O André comprou outra. Comprou? Uma que até cara, o Mag Release é embaixo. Comprar uma dessa. Baratinha. Custa $200, $300, sei lá. É legal, é clássica. É clássica, cara. É tipo essa daqui. O cash dela é embaixo aqui. Ó. É aquela, não sei se...
O pessoal mais velho vai lembrar das Taurus antigas, né? Uhum. Até Beretta. É. Você tirava o carregador por aqui. Não era aqui. Era aqui, era ó. Embaixo, botão. Era embaixo, mesmo. Era um botão, né? E elas vêm assim. O André tem uma dessa, é muito legal. É boa, e caramba. Você vê a arma assim, a arma tá por fora assim. Moída. Moída. Funciona sempre. E, meu, você pega aquilo lá. Qualquer uma que você pegar, você vai no stand de tiro lá, vai no range lá. Você vai dar mais 1000 tiros, funciona perfeitamente. Exatamente. Cara. É inacreditável. Por isso que eu falo, é um clássico, né? É. E é uma arma muito confiável. Muito confiável. Passou nos testes do exército americano. Exato. Pra substituir a 1911. E ficaram muitos anos, né? É, ficaram muitos anos. Exato. E aí você... Bom, se a gente falou das Berettas, e tem uma opção nacional aí no Brasil, cara, a qualidade não é, na minha opinião, não é igual uma Beretta, mas é uma arma que é toda de metal da Taurus, tá? Ela é essa parecida é com a A1, uhum. Né? Acho que é a mesma coisa que a A1. As diferenças da Taurus, a maior diferença... O carregador é com 15 também? É 17. É igual a essa daqui também, era 17. A maior diferença delas é o safety, que em vez de ser aqui em cima, é aqui embaixo. Existem prós e contras disso daqui. O maior contra da Taurus é que se você tem essa empunhadura aqui, que nem o pessoal de 1911, que isso. Apoia o dedinho aqui, isso aqui é um de cocker. Se você for dar o disparo em ação dupla, ele não vai dar o disparo. E o pessoal que atira com 1911, que transfere para essa arma aqui, apoia o dedão aqui. Então isso aí te dá é um perigo. Dá problema, pra, Não é uma arma de porte dia a dia. É uma arma de Mas isso aqui é. Isso aqui, eu não sei agora como é que tá lá no Brasil, mas pouco tempo atrás eles estavam usando a 40, usaram 40 dessa. Não, a 40 não serve nisso daí. Não, não serve. Porque ela não foi dimensionada por 40. Exatamente. Ela só que é pra 9. É isso aí. Então, tipo, no Brasil, tá? Você não vai importar arma, porque você não tem dinheiro, gosta da Taurus, sei lá. Cada um tem a sua razão. É melhor você comprar uma 9mm. Não vai inventar de comprar em 40. Mas não é ruim, cara. Eu tive no Brasil uma dessa de Assinox. Puta, nunca tive problema com a minha. E atirei muito com ela. Atirei muito, muito, muito mesmo com ela. Não tive problema. Legal, cara. Qual que você prefere dessas daqui? Todas. Isso daí você não vai ter como... Você não vai ter como... Não, eu gosto assim. Cada uma tem... Sim. Não, eu gosto bastante. Eu achei... Achei essa arma muito interessante. A M9A3. Tá vendendo muito é porque tem algum... É nova. Mas é legal. É legal. Eu já atirei com ela. Um amigo nosso que comprou aqui e a gente foi. Inclusive foi em Okshobi lá que a gente ia atirar. E aí um amigo nosso comprou aqui e nós fomos no mesmo... Ele comprou no sábado e a gente foi no domingo atirar. E assim, eu achei muito legal a arma. Precisa. É uma das armas mais precisas que tem. Precisa. Tem muito atirador que fala, porra. Não vai te deixar na mão, né? E ela é bonita. Assim, pra porte eu acho ela um pouco avantajada, mas... Pra defesa residencial, Defesa residencial, magnífica. Mas colecionador ou atirador... Mas tem muita gente que usa, né? Tem muita gente que faz... Eu já usei essa aqui. Já andou com ela. Já andei com essa daqui. Já andei quase todas as minhas armas. A minha preferida seria a original sem o trilho, que é... Porra, anos 80, é clássico. Como é que chama aquele do Mel Gibson? Cara, filme do Mel Gibson. Aquele filme de Água com Açúcar lá, do Mel Gibson lá. Dos anos 80, Duro de Matar. É o Duro de Matar isso, também usava uma dessa. Porra, isso aqui é uma nostalgia pura pra mim. Pra mim também. Sei lá. Tipo, eu, com espírito de colecionador, essa aqui pra mim é a mais legal, assim. É legal. Mas todas são foda, cara. A Beretta, esse modelo de arma deles é foda. Cara, acho que é isso aí. Mas ideia de preço só no mercado americano, só pra gente saber, vai. Essa arma por volta de $450. A Taurus. 92. Mais ou menos uns $450. Eu tô falando de mercado americano, né? O brasileiro mercado... vai mais uns 200 aí pra cima, né? Não, menos. Ó, por exemplo, essa daqui. Eu sei que tem muita gente vendendo a 1.100, que é o valor de mercado dela. Nossa. Como eu tenho estoque e tal, eu vendo a 999 para exportação e na loja é 900 e alguma coisinha, 925, qualquer coisa assim. Essa daqui por volta de $700, $730 para exportação, 790, qualquer coisa assim.
A 92 por volta de $600, qualquer coisa assim. Uh-huh. E a, elas são praticamente iguais, assim, de valor, a M9. Tá. Né? Praticamente a mesma coisa, porque são iguais, uma é militar e outra é uso civil. A diferença é parafuso. É o parafuso, não tem com nada de diferença, mas tudo bem. É isso aí, galera. A gente atendendo a pedidos, vocês pediram. O Roberto, mais uma vez, gentilmente cedeu as armas da loja dele pra gente mostrar pra vocês. É isso aí, galera. Obrigado, valeu, pessoal. Roberto. Um abraço aí pra vocês. Valeu.